Primeira classe importantíssima sobre a tosse são sedativos de tosse. Os sedativos de tosse, deixa eu desativar aqui. Opa. Isso. Os sedativos da tosse, quais são os principais? A levodropropizina, propizina, a cloperactina e o dextrometorfano. São substâncias que são encontrados em múltiplos xaropes e que eles atuam no sistema nervoso central, diminuindo o reflexo desse sintoma. Então, eu não preciso nem dizer que esse medicamento é proibido para menores de 2 anos. E eu já vi muita criança menor de 2 anos usando, ou porque a mãe comprou, ou por um descuido de algum médico prescreveu. Agora pensa comigo,